vigorosos, os que estão fracos, abatidos. De mim, beijo. Na minha vida. Ferida. Aí você já fica pensando, ah, mas tem presente? Tem presente pra você, tem passaporte aqui do Beto Carreiro. Você vai passar o dia inteirinho lá na boa por conta da Band FM. Tá combinado? Ah, e você já sabe que a gente... Você não precisa nem vir buscar aqui na Band FM o seu passaporte.